Eu me lembro que diziam, vamos assistir o filho de João Lira falar. Que eu não era Fernando ainda, eu era filho de João Lira. Eu tinha uma filha que nasceu em Caruaru, em 1966. E as duas outras filhas nasceram em Brasília. Aqui está uma das coisas que realmente eu gosto muito. É música. Aqui estão meus netos e minha sobrinha Lene. O presidente não tem nenhuma autoridade para falar sobre esses problemas que ele diz que estamos discutindo quase que unicamente, porque foi ele que provocou-os. Aqui eu guardo todo o meu arquivo da minha vida pública, desde o começo da minha vida. Me lembro bem disso aqui, ainda em vinil. Palavra de Tancredo. Quem me deu foi Hélio Garcia, governador de Minas Gerais. O Brasil que amamos está em cada coração e em cada alma dos seus filhos. Restaurar em seus olhos o orgulho da pátria é a missão que nos cabe. Eu não escolhi ser coordenador. Eu me transformei em coordenador por conta do processo. Por conta do processo. Quando surgiu o problema da candidatura Tancredo, e eu me orgulho muito disso, foram nas eleições de 82, que se elegeram Zé Richa, no Paraná, Franco Montoro, em São Paulo, e Leonel Brizola, no Rio de Janeiro, e Tancredo Neves, em Minas Gerais. E eu sempre fui do Grupo Autêntico. Eu sempre fui contra Tancredo internamente no MDB, contra o Ulisses, contra o Tancredo, contra a Thales. Mas quando eu vi o quadro eleito de governadores, eu pensei comigo mesmo, sozinho, só ter um nome capaz de administrar essa transição dos militares para a democracia, que é Tancredo Neves. Cheguei para a marcha, digo, minha filha, nós vamos à posse de Tancredo Neves em Minas. Ela disse, fazer o quê, Fernando? Eu digo, assisti a posse do governador Tancredo Neves em Minas Gerais. E fui. Sozinho. Deputado que não tinha nenhuma ligação. Sozinho. Quando o doutor Tancredo me viu, me chamou para almoçar no Mangabeiras. Imagina como eu fiquei honrado, satisfeito, sei lá, alegre. Eu chamei o doutor Tancredo depois do almoço. Senhor doutor Tancredo, eu vim aqui. Não foi por causa dos deputados, não foi por causa de nada disso. Eu vim aqui para dizer que o senhor é o meu candidato a presidente da República. Isso é, Fernando, você é louco. Faz 20 anos que eu luto para ser governador de Minas. Consigo me eleger e você vem com essa conversa de candidatura a presidente da República, numa hora dessa? Eu digo, eu só quero que o senhor pode dizer que é loucura minha, só não me desminta. O senhor é meu candidato a presidente da República. E lancei-o naquela hora, em junho eu coloquei no Bom Dia Brasil da Rede Globo o nome dele e a partir daí eu comecei a coordená-lo na Câmara dos Deputados. Sem delegação dele, eu fiz porque achei que era hora de fazer e fiz. Aí você vai dizer, você projetou isso? Não. Na hora eu digo, é um homem. Foi e ganhou.
Eu fui a doutor Tancredo várias e várias vezes, insistindo na candidatura dele e ele fazendo conta que não estava me ouvindo. Fernando, você não pode pensar em eleição pela oposição, sem o apoio da esquerda. Não pode pensar. Eu disse para o senhor, quem é a esquerda do Brasil? Para mim, é Francisco Pinto e Miguel Arraes. Tendo apoio de dois, eu tenho apoio da esquerda. Eu saí de lá, Chico Pinto, meu companheiro, conversei com o Chico, Chico disse, eu topo, está fechado. E o grupo de Ulisses tinha indicado Chico Pinto, membro da Executiva Nacional. Mas ele fechou comigo em Tancredo, está fechado, está fechado. Então, o que é que eu fazia? Antes da reunião da Comissão Executiva, eu ia com o Chico para o meu gabinete, para a minha sala. Ligava para o doutor Tancredo. Doutor Tancredo dava orientação. E Chico ia para a Comissão Executiva. Aí o doutor Tancredo chamava os membros da Comissão Executiva, que eram dele, e dizia, acompanhem o voto de Chico Pinto. Ele não entendia nada. Como é que o doutor Tancredo mandava que eles acompanhassem o voto de Chico Pinto na Executiva? É porque nós tínhamos conversado com o Chico Pinto. E Chico Pinto foi lá e conversou com ele e tal. E doutor Arraes, toda semana, doutor Arraes, vamos a Minas Gerais? Fernando, quando chegar a hora, eu digo. Quando foi no meio de janeiro de 84, doutor Arraes foi lá no meu gabinete. Aí disse, Fernando, chegou a hora de falar com o Tancredo. Para mim foi um dos dias mais felizes da minha vida na época da transição. Eu fui com o doutor Arraes a Belo Horizonte. Conversamos e marcamos um encontro lá em casa. Eu, ele e doutor Tancredo. Foi uma coisa fantástica. A partir daí, doutor Tancredo realmente se convenceu que poderia ganhar as eleições no colégio eleitoral. Havia uma divisão no partido. Havia aqueles mais moderados, que eram pelo candidato de consenso. Não era contra as diretas, pelo candidato de consenso. E uma grande parte, talvez a maioria, pelas diretas. E eu fiquei na seguinte posição. Eu digo, eu sou pelas diretas. O meu candidato é Tancredo Neves. Seja na direta ou nas indiretas. O candidato das diretas, dessa outra lado, era Ulisses. Eu disse, o meu candidato é Tancredo em qualquer circunstância. Nós fizemos um comício em Caruaru, na minha terra, no dia 18 de fevereiro de 1984. E lá, nome nacional foi Tancredo Neves. As eleições diretas, nós podemos, sobretudo e principalmente, redimir o nosso povo da humilhação a quem está submetido de não ser sequer respeitado e considerado. Na véspera da votação, dia 24 de abril de 1984, Monfort me chama para fazer o Bom Dia Brasil do dia da votação. À tarde, ele liga para mim no começo da tarde, Fernando, nós vamos que ir para Belo Horizonte. Eu digo, fazer o quê em Belo Horizonte? Ele diz, fazer o programa Bom Dia Brasil. Porque a repressão, reparem bem o que era, repressão em 84, a repressão proibiu de fazer o Bom Dia Brasil em Brasília. Saímos eu e os outros participantes do Bom Dia Brasil para Belo Horizonte para fazer o Bom Dia Brasil em Belo Horizonte para gerar para o país todo, menos Brasília. A partir do dia 26, no amplo entendimento, chegarmos a aquilo que o povo brasileiro espera, o que é ter condições de participação. Então, a nossa luta toda é por direta já. Quando nós voltamos de Belo Horizonte, para entrar no aeroporto, foi um trabalho enorme, nós como deputados federais, porque é uma fiscalização incrível. Revisava todo mundo, uma loucura. Então, foi esse clima de guerra que presidiu
a votação da indireta. Dificilmente poderia passar. E se passa na Câmara, não passaria no Senado. Eu, como primeiro secretário, era quem ia fazer a chamada da votação das diretas no plenário do Congresso. E eu treinei muito, né, para fazer a chamada bem forte e marcar bem os ausentes e os votos contra. Eu chamava 3 vezes o voto contra. Paulo Maluf! Presidente! Atenção, a galeria não pode se manifestar! Não pode se manifestar a galeria! Eu não sei qual dos dois eu ficava mais decepcionado. Se era o voto contra, porque ali não era contra as diretas, era contra a vontade do povo brasileiro. Ou aqueles que não tinham coragem de ir votar contra. Não sei qual dos dois votos era o mais doloroso. Não sei. Eu tenho a impressão que até hoje, quem votou contra, se está vivo ainda, pensa muito. O que foi que eu fiz? Houve uma frustração profunda no povo brasileiro com a derrota das votações das diretas. Mas, ao mesmo tempo, surgia a esperança que houvesse alguma coisa nova no processo. Aí surgiu a candidatura do Tancredo. Em nome desta convenção, Tancredo Neves para presidente da República, José Sarney para vice-presidente da República. Quando a candidatura de Tancredo já estava praticamente consolidada dentro do PMDB, Cristóvão Buarque disse que um amigo dele queria conversar comigo. E eu disse, quem é? Ele disse, olha, ele quer conversar com você, Everardo Maciel e tal. E nós fomos almoçar. Nós conversávamos e eu, afinal de contas, queria saber o que é Everardo gostaria de falar comigo. Ele disse que havia chegado uma hora importante para eu conversar com o Marco Maciel. Eu disse, Everardo, eu tenho a impressão que você está certo. Agora, há uma diferença. Chegou a hora de Marco Maciel conversar comigo. Marco Maciel, no outro dia de manhã, liga para mim. Queria conversar comigo. E eu marquei com ele, isso era mês de junho, me lembro bem, 27 de junho de 1984. Eu vim passar o São João em Caruaru e voltei para Brasília, porque eu não podia passar um dia sem estar em Brasília e tal. E chegando lá, Marco Maciel chegou lá em casa às 7 horas e saiu 9:30 da manhã, da noite e tal. Conversamos, discutimos, estudamos, planejamos. Quando terminou a conversa, eu liguei para o doutor Tancredo. Doutor Tancredo, tudo bem? Tudo bem? Ele ainda é governador. Doutor Tancredo, o senhor tem um corte de tropical bom em inglês? Ele disse, tem, eu tenho. Eu digo, o senhor costureiro, o senhor alfaiate é de Belo Horizonte ou do Rio? Ele disse, eu faço roupa aqui em Belo Horizonte e faço do Rio. Eu digo, então manda fazer uma roupa escura com esse tropical que o senhor tem aí, escuro. Ele disse, que conversa é essa, Fernando? Eu digo, é, porque eu lhe levo a gravata ao senhor de presente. Por quê? Porque é a roupa da posse. Diz, que conversa é essa? Ele disse, porque Marco Maciel jamais estaria na minha casa hoje à noite se o senhor não fosse eleito presidente da República. Deixo o governo de Minas com emoção. Não temos outra escolha. Vamos às ruas reunir o povo para a luta democrática com a certeza de que nossa será a vitória, porque a causa que defendemos é a causa da pátria, invencível em sua dignidade, imperecível em sua honra. Eu fui a alguns comícios da eleição de Tancredo que eram muito maiores do que quaisquer comícios que eu tinha participado no longo da vida. Eu me lembro em Goiânia, por exemplo, foi uma coisa extraordinária. Manaus, Belém do Pará, em todos os lugares onde Tancredo passou, foi uma coisa fantástica o comício que ele participava.
e eram eleições indiretas do colégio eleitoral. Se houve uma pessoa que se elegeu pelo colégio eleitoral com apoio da população brasileira, da maioria absoluta do povo brasileiro, foi Tancredo Neves. Não parecia eleição indireta, não parecia nomeação do colégio eleitoral, porque era uma coisa extraordinária a movimentação pública naquela oportunidade. Quando foi determinada a hora, no mês de setembro de 84, o doutor Tancredo já tinha deixado o governo de Minas Gerais, já estava consolidada a sua vitória, já estava... Mas tinham um detalhe importante, que era o colégio que iria resolver os votos do colégio eleitoral. Isso era a mesa do Senado que ia resolver. Por quê? Porque havia uma intenção de dizer que só quem podia receber os votos no colégio eleitoral era quem tivesse do mesmo partido. E nós não tínhamos maioria. Né? Havia essa discussão. Então me procurou um militar no mês de setembro, de manhã lá em casa, e disse que ele trazia uma mensagem do comando da aeronáutica, não comando oficial, mas o comando que eu conheci, dizendo que houve uma reunião no Foz do Iguaçu entre o presidente do Senado, o ministro do Exército e o presidente do Supremo Tribunal Federal, dizendo que armavam um golpe. Qual era o golpe? A mesa do Senado apoiaria não receber os votos que não fosse do mesmo partido. Quer dizer, alguém do PDS, naquela época, ou da Frente Popular, coisa que vale, não poderia, da Frente Liberal, não poderia votar em Tancredo, que era do PMDB. Com essa tomada de posição, ia ser consultado o Supremo. O presidente Supremo garantiu que ia ratificar a posição do Senado. E o Walter Pires, como ministro do Exército, ia garantir a legalidade do Supremo, apoiando a tese. E quando eu soube daquilo, enlouqueci. Por coincidência, uma hora e meia depois, lá em casa, chega Henrique, que era repórter, Henrique Alves, que era repórter da Veja, e disse, você tem alguma dúvida? Eu digo, tenho. Agora só em páginas amarelas ou páginas de opinião. Ele disse, olha, isso é um golpe contra Tancredo. Henrique foi na sucursal da Veja, falou com o Etevaldo, que era o diretor da sucursal, dizendo que eu gostaria de denunciar um golpe, mas tinha que ser na página amarela ou na página de opinião. Ele ligou para Hélio Gasperi, que era o diretor da revista, de edição, e Hélio Gasperi disse que não poderia porque já estavam impressas a página amarela e a página de opinião. Mas que eu poderia fazer uma coluna dentro da página política, assinada, denunciando o golpe. Ele está fechado. Aí eu citei os nomes do presidente do Senado, do ministro Walter Pires e do presidente do Supremo Tribunal Federal. E botei na Veja, saiu, está hoje, está impresso na Veja, a minha denúncia. Nunca mais ninguém falou nisso. A mesa do Senado aprovou a perspectiva do voto mesmo contra o partido e pronto, e foi isso deu. Esta ligação minha com a aeronáutica foi um fato curiosíssimo. Eu sempre digo que a vida é feita de coincidência e conversa. Eu tenho um primo, que foi meu colega de infância, colega de internato, que mora no Rio, Wilson Lira, que fazia terapia em grupo. E um amigo dele disse, Wilson, você é parente de Fernando Lira, eu sou primo e irmão. O Wilson disse, ele disse, eu queria falar com ele. Porque tem um amigo meu que é da aeronáutica que quer ter uma conversa com ele. O Wilson me ligou e disse, não tem problema, pode falar. Ele foi lá, falou comigo,
em Brasília, o coronel. Eu fui ao Rio, fui ao Galeão, falei com os dois brigadeiros, e foi exatamente isso que aconteceu. Por conta disso, da terapia em grupo do meu primo, eu denunciei o golpe contra Tancredo. São coisas incríveis que acontecem na vida. Tancredo Neves, 343. João Fulha. Voto em Tancredo Neves na vitória. Este é o voto de Tancredo Neves. Tancredo Neves, o deputado João Cunha. Aí está, Tancredo Neves acaba de ganhar a maioria absoluta no colégio eleitoral. Tancredo Neves será o futuro presidente do Brasil. Vocês acompanham as comemorações. Um dos dias mais importantes dessa passagem aí foi a véspera da posse de Tancredo. Nós fomos à Embaixada de Portugal um jantar. E o doutor Tancredo ia para casa depois de uma missa. 11h30 da noite, o Sarney liga para mim, me comunicando que o doutor Tancredo tinha ido se internar no hospital de Brasília com problema sério. Eu comuniquei, vocês imaginem o que foi a loucura que foi a noite, a madrugada. Então, 2 horas da manhã, do dia 14 para o dia 15 da madrugada, eu fui com Dornelles. Ele trabalhava naquela época na Receita Federal. Eu fui com ele para ele mudar as nomeações. Que estava tudo assinado à véspera para o Tancredo a nomeação dos ministros. E nós temos que modificar tudo. Tivemos que modificar tudo, porque quem ia nomear era o Sarney. Eu guardo hoje ainda a nomeação do Tancredo, mas quem me nomeou foi o presidente Sarney, com todo o ministério do Tancredo. Você imagine o constrangimento de a gente pegar, mudar o ato de nomeação na madrugada, para evitar o constrangimento. E eu fui à casa do doutor Sarney, ao presidente Sarney. Tomei café com ele, acalmei-o e tal. E fui com ele até a igreja, a catedral, para ele pegar o carro para desfilar como o presidente eleito. Foi um dia de muito sofrimento, de muito difícil. E o doutor Tancredo operou-se e foram 40 dias de sofrimento. Foram os dias mais difíceis que todos nós passamos. E justiça se faça ao presidente Sarney. Eu sabia quando Tancredo tinha melhorado ou piorado quando eu falava com o presidente Sarney. Quando eu achava constrangido, nervoso, triste, eu tinha certeza que Tancredo tinha piorado. E era verdade. Ele nunca alimentou a expectativa de assumir. Ele foi eleito para ser vice. Assumiu como decorrência dos fatos. E depois de assumir o poder, aí é outra coisa, aí muda tudo. Mas é isso mesmo, foi um dos momentos mais difíceis da vida pública de todo o Brasil, e a minha mais ainda. Foram os 40 dias que eu tive que coordenar a parte política do governo toda com um presidente que não era o meu presidente. Não fui nomeado por ele. Lamento informar que o excelentíssimo senhor presidente da República, Tancredo de Almeida Neves, faleceu esta noite no Instituto do Coração, às 10 horas e 23 minutos. O Brasil entrega a Minas Gerais, nesta santa terra de São João del Rei, a relíquia do corpo de um dos maiores homens de sua história. Quando eu cheguei no Ministério da Justiça, claro que a partir da minha chegada acabou essa censura política. Agora o negócio era tão difícil que eu vou dar um dado a você para você ter ideia do que era naquela época o processo.
E olhe lá, no processo de abertura já. No Ministério da Justiça, no andar que ficava a Secretaria-Geral, naquela época, que hoje é Secretaria Executiva, mas naquela época ficava a Secretaria-Geral, do nosso companheiro José Paulo Cavalcante, que foi meu secretário, ele, no primeiro, segundo dia, sei lá, ele tirou as placas de proibição. Sabe quantas placas de proibido existiam nesse andar? 48. Tudo era proibido. Tudo era proibido. Para eu chegar no meu gabinete, eu demorei muito tempo em função dos obstáculos que se punham no caminho. Então, a minha chegada no Ministério da Justiça foi realmente a quebra de toda a censura. O meu secretário-geral, Zé Paulo Cavalcante, juntou os grandes juristas brasileiros, 4 ou 5 grandes juristas brasileiros, e formularam uma lei de defesa do Estado Democrático, que era exatamente para substituir a Lei de Segurança Nacional. Feito o projeto, eu encaminhei à Presidência da República, em 1985. Faz 23 anos, ainda está na gaveta da Presidência da República, até hoje. Não foi nem enviada ao Congresso, nem aprovada a nova lei do Estado Democrático. Quando eu saí do Ministério, voltei para a Câmara e houve a eleição naquele mesmo ano. Nós deveríamos ter saído em junho para ser candidatos, saímos em fevereiro. O Ulisses deve ter tido uma grande importância nessa mudança do Ministério. E a partir daí, eu fui caminhando e terminei na oposição. Quando eu fui candidato contra o doutor Ulisses na presidência da Câmara, o governo apoiou violentamente o presidente Ulisses Guimarães. Inclusive, eu tinha, para você ter uma ideia, a bancada de 25 deputados de Pernambuco, eu tinha 19 votos quando iniciei minha campanha. Fiquei com 5, por conta da pressão do governo junto aos companheiros deputados de Pernambuco. Por Pernambuco, você tem ideia do que aconteceu no Brasil. Dos votos todos, eu tive 155 votos contra 350 do doutor Ulisses Guimarães. Mas foi importante para mim eu disputar, mesmo sem condições de vencer as eleições. Porque foi um gesto de oposição numa hora em que todo mundo era governo. O problema todo é o seguinte: ele era presidente da Câmara. Terminou o mandato em 87, janeiro de 87. Ele era já o vice-presidente da República, nos anos 85 e 86. E ele não queria deixar de exercer a força que exercia junto ao governo. Porque só como presidente da Constituinte, ele não sentiria o poder que teve. E foi por isso que ele foi candidato à reeleição, violando a Constituição. Você pode explicar que era importante a permanência de Ulisses na vice-presidência, como presidente da Câmara. Agora, você não tem como justificar a atitude do doutor Ulisses. Se ele era um dos guardiões da democracia, no zelo pela Constituição, ele não podia jamais violar a Constituição em função do interesse partidário ou pessoal. O plenário decide hoje os dois turnos e o tabelamento dos juros. A empresa nacional terá preferência nas compras do governo. Votando muito rápido, o plenário da Constituinte conseguiu analisar ontem 56 destaques, chegando até o título 8º, que trata da ordem social. Na ordem econômica, o plenário rejeitou todas as emendas da reforma agrária.
foi mantido o texto que livra os latifúndios produtivos da desapropriação. A Comissão de Sistematização foi criada para diminuir o plenário de votação, porque com o número de total de deputados e senadores, era impossível você encaminhar uma votação consequentemente. Então a Comissão de Sistematização criou um núcleo de votação para que o plenário geral depois aprovasse ou derrotasse. Mas esse trabalho foi uma loucura. Aqueles que não estavam na Comissão de Sistematização ficaram sem fazer nada, e aqueles que trabalharam na Comissão de Sistematização, como é meu caso, virava dia e noite, noite e dia, sem saber como terminar. Nesse ínterim, a esquerda começou a ganhar campo. Aí foi quando criaram o Centrão. O Centrão que era, criado pelo companheiro Ricardo Fiuza, foi criado exatamente para evitar que qualquer movimento de esquerda dentro da sistematização se consolidasse. Aí foi uma guerra. Você imagina naquela época a guerra que foi essa luta de esquerda e direita dentro da Comissão de Sistematização. Naquela época havia uma distribuição sistemática da Rede Televisão do Brasil aos políticos, aos deputados, senadores. Era uma coisa impressionante. O número de rádios, FMs e AMs, e de televisões do Brasil que pertence a clãs de políticos é uma coisa impressionante. Impressionante, até hoje. E é por isso que houve essa dificuldade toda na regulamentação do setor de comunicações, que até hoje você não sabe a quem se dirigir, né, especificamente para cuidar do problema de comunicação. É decorrência da época. Eu me lembro bem que o ministro era Antônio Carlos Magalhães e o Todo-Poderoso fazia exatamente aquilo que lhe convinha fazer, né, e o governo apoiava. Este fato das comunicações explica, de certa forma, alguns outros que não foram resolvidos na Constituinte como decorrência do momento político que nós vivíamos. Senhor presidente, em nome da história, em nome do passado, em nome do futuro... Entre os diversos cargos que eu participei na minha vida pública como deputado, um dos mais difíceis foi realmente de corregedor da Câmara. Porque foi numa época muito difícil, quando houve a CPI do orçamento, onde companheiros foram caçados. E é muito difícil para um deputado levar um companheiro à cassação. Muito difícil. Mas não tinha como você deixar de levá-los. Fora isso, teve problema também partidários. Teve criações de partidos que foram feitas à base de dinheiro, de troca de favores financeiros. E nós tivemos que indicar a cassação de vários companheiros, vários deputados. Isso é muito difícil, muito duro, é uma missão muito difícil ser corregedor da Câmara, principalmente no momento que nós vivenciamos. Falam muito hoje da Câmara de Deputados, do Senado Federal. Eu passei lá 30 anos e é a mesma coisa. A diferença hoje é a comunicação e a fiscalização. Eu já falei que na época que eu cheguei em Brasília, eu passava 6 horas para pedir uma ligação para Recife. Não tinha xerox, não tinha fax, não tinha televisão colorida. Então era tudo difícil, muito difícil a comunicação. Hoje você sabe na hora. Esta é a grande diferença dos poderes daquela época para agora. É grande a diferença. Mas a grande diferença não é da personalidade dos deputados, dos senadores, da qualificação deste ou daquele. É problema só de fiscalização, de acompanhamento e de comunicação. Tem coisa mais necessária nesse país do que uma reforma judiciária? Porque só falam na reforma política.
a justiça do Brasil é uma das coisas mais atrasadas do mundo. Você passa, às vezes, 4 anos preso sem ter culpa e fica solto a vida inteira culpado de tudo. Quer dizer, é o absurdo dos absurdos. Tem que haver uma reforma jurídica? Tem. Tem que haver uma reforma política? Tem. Tem que haver uma reforma tributária? Tem. Agora, quem vai fazer? A justiça vai reformar a justiça? Nunca. O Congresso vai reformar o sistema eleitoral? Nunca. O Executivo vai fazer a reforma tributária sozinho? Nunca. Então tem que haver uma união de todos, inclusive com a sociedade, para mudar. Senão, não muda. Eu não me sinto conselheiro. Agora, pela experiência que eu tenho e pela vivência da minha vida pública, vários companheiros me procuram. E eu gosto de dar pitaco, como chamamos em Pernambuco. Eu sou pitaqueiro mor da política. Eu gosto. Eu vivencio. Eu sei que é bom para mim poder participar do processo, sem a responsabilidade do mandato. Não tenho partido hoje em dia. Isso é um alívio, não é por nada não, para eu não ser tentado nunca a ser candidato novamente, a nada. Eu tenho a consciência tranquila do dever cumprido. Isso é muito bom. É muito bom você chegar onde eu cheguei e ter a consciência tranquila do dever cumprido. Então você vê como são as coisas. Agora a gente cobra rapidamente, rapidez nas coisas. É natural que se cobre, mas ninguém muda rapidamente as questões. Ninguém muda. É impossível você mudar de hora para outra um processo político brasileiro. Tem que ter paciência e não ter a ilusão que você vai ver as mudanças. Nossos filhos, os nossos netos, é possível que vejam algumas mudanças. Nós não.